Bem, a gente começa então a entrevista com o cantor Lucas Avona, agradecendo também aqui no violão o Raul, músico, obrigada, viu? Eu quero saber o seguinte, né? Porque com 24 anos, você já é amigão aí do Fernando Sorocaba, tô sabendo, mas não faz parte do escritório, né? Não, como não. Artista, é amizade mesmo. Eu tenho amizade mais com o Sorocaba, que ele mora lá em Jaguariúna, né? Uhum. Ele tem uma fazenda em Jaguariúna, ele tá direto lá. Tenho até amizade com ele. Já cantou com ele? Já cantei com eles no palco também. Bacana. Você não tem medo de esquecer a letra? Eu sempre quis perguntar isso pra algum cantor. E se der um branco esquecer a letra, dá ou não? Eu nunca tive problema com isso. Não. Tem bastante gente que leva papel e lê, assim, nos bares ou nos shows. E eu não costumo... Eu nunca tive problema com isso aí. Você não usa colinha. Eu sempre decorei as letras e não tive... Assim, uma hora ou outra tem aquele desavenças, mas não acontece sempre. Não, né? Não. Vamos cantar um pouco? Eu sei que você tem muita música própria, sim, autoral, sim. Bem bonita. Qual que você vai cantar pra gente? Vamos fazer O Problema é Seu? Ah, eu gostei. Tem um vídeo na internet, tem nosso clipe no YouTube. Clipe. Também tá disponível em todas as plataformas digitais. Pra quem galera procurar lá, Lucas Avona, acha nosso trabalho. Ah, deixa aí um pouquinho, gente. Aí o pessoal da edição, enquanto ele canta, deixa o Lucas nosso Avona, trabalho, né? Tá. O trabalho Lucas dele. Avona. Vamos lá. Desistiu do nosso amor, foi procurar em outros braços, mas não encontrou. Você desperdiçou a chance que você tinha, você não valorizou. Depois de tanto tempo, o que vem fazer aqui? Sei que ainda me ama, mas não adianta insistir. Nosso amor foi tão bom enquanto durou, mas eu tô você, cê tá sofrendo, tá? Problema é seu, não tinha arrumado alguém melhor que eu. Cê tá sofrendo, tá? Eu tô rindo de você, que planta sacanagem, um dia vai ter que colher. Cê tá sofrendo, tá? Problema é seu, não tinha arrumado alguém melhor que eu. Cê tá sofrendo, tá? Eu tô rindo de você, que planta sacanagem, um dia vai ter que colher. Ei, mas que é pura verdade isso. Pura verdade. Já vive de música, Lucas? Isso, acho que é 5 anos mais ou menos que eu já consigo viver de música. Uhum. É verdade que você, de repente, foi parar num palco quando você era garçom? Conta essa história aí. É bem legal. Na verdade, essa história não foi bem num palco, né? Era um barzinho. Toda vez que eu tava trabalhando lá, tinha um cara que fazia acústico, que tocava sertanejo, enfim, tocava diversas músicas lá, e eu, já pra matar o trabalho, que eu não gostava muito de trabalhar de garçom ali, eu dava uma palhinha, aproveitava e ficava meia hora lá tocando. Aí o pessoal, quando eu já chegava lá pra tocar, já me chamava, já sabia que eu queria ir lá cantar, já me chamava. Aí foi assim que começou. Canta mais uma música sua, Lucas. Vamos fazer. Qual vai ser agora? Fogueira e Violão. Essa música a gente gravou lá em Goiânia. Ah, que cidade bacana. Boa do sertanejo. Pois é, um berço, né? Berço sertanejo. Goiânia, vamos lá. Goiás. E você escolheu o céu e o mar, você escolheu amar. Uma fogueira na areia e um violão pra gente ficar se amando, se amando. Porque quando a gente ama não tem preço. Ficar ao lado de quem quer o nosso bem, fazer tudo que temos direito, sem se importar com nada mais além de nós dois, de nós dois. Poderia estar com você, perdido no deserto, com fome e com sede, o que importa é ter você por perto, e o resto fica tudo certo. Deitado na cama, vendo filme ou novela, em um jantar a dois, com direito à luz de vela. Coisa apaixonado, boa, apaixonado demais esse menino. Fica aqui comigo porque a gente vai para um rápido intervalo, mas daqui a pouco tem mais Lucas Avona para você e essa voz linda, deliciosa. Faz um solo para a gente ir para o intervalo, vamos lá. Vou te fazer uma proposta indecente, te chamo no privado, mas fica só entre a gente, é segredinho nosso. Ninguém precisa saber que hoje à noite só vai dar eu e você. Uhul! Até já!
O APTV já está de volta e a gente continua com o Lucas Avona. Esse menino que, apesar de tão jovem, olha, tem cada música linda, gente. Vocês não têm ideia. E ele é autor dessas músicas. A gente vai falar mais sobre isso daqui a pouquinho. Antes, eu quero entregar um presente da chefa. Olha, o néctar de frutas, chefa, tá divino. Tem presente pra você. Olha, que coisa chique. Vou dividir com o Raul. Aí, Raul, você pode pegar uns pra você, viu? A chefa lançou o néctar de frutas de goiaba, que tá maravilhoso, mas enfim, são vários produtos, né, de qualidade, anos aí, né, no mercado, e é bacana, viu? Terminando o programa, já vou tomar, já vou dividir com o Raul isso aí. É isso aí. Bom, eu quero saber o seguinte, antes, vamos começar com música? Vamos. Porque eu tenho umas perguntas pra fazer, mas eu quero ouvir mais música sua. Vamos. O que vai sair agora? Vou fazer a Proposta Indecente, tá disponível também em todas as plataformas digitais. Vi no YouTube, tá bem bonito o clipe. Tem nosso clipe. Tem a participação do trio Vila Bagagem de Campinas. Ah, é muito legal. Os meninos são muito gente boa, já vieram aqui. Gente fina demais. É, são bacana, viu? Tem participação deles? Tem. Legal. Então vamos lá. Eu tava aqui pensando, ser solteiro e eu também. Que tal juntar a fome com a vontade de comer? E se ficar em off, proibido é mais gostoso. Depois da balada você vai enlouquecer. Comigo na cama, puxando seu cabelo. E se fizer gostoso, você tem direito a bis. Entre quatro paredes, só não vale ser atriz. Vou te fazer uma. Delícia! Menino, aquela música boa, viu? Você gostou? E você compõe, assim, facilmente? Porque são tantas músicas boas. Na verdade, a gente, às vezes, muitas vezes a gente pega pra compor e não vem inspiração na hora. Uhum. Às vezes a gente tá sem fazer nada ou tá fazendo alguma outra coisa, vem uma inspiração, a gente pega o violão e já começa a fazer. Às vezes eu junto com outros parceiros também pra poder compor. Inclusive, essa música tem outro parceiro de composição. Legal. Tem algumas músicas que eu faço sozinho também. Mas tamo aí. Quantas músicas já você tem autorais? Contando ao todo, eu acho que deve ter umas 40. 40 músicas? É porque, assim, gravadas é um pouco menos, mas claro. Que eu fiz, tem muitas que eu não mostrei pra ninguém, que eu tenho lá escrito. Que uma hora vai sair da... Alguns rascunhos lá, tá abiscado lá, mas tá lá. É verdade. Que você fez e já gravou e tá usando em show, são quantas? A gente tá usando uma música de trabalho agora no show, que é Fogueira e Violão, inclusive eu já fiz, que a gente gravou em Goiânia. Tá. Essa é a de trabalho. Tá. Então tem alguns clipes no YouTube, também pra galera que quiser procurar lá. Bem bacana. E também disponível em todas as plataformas, Spotify, iTunes, enfim, onde a galera Lucas procurar, Avona. Acha o nosso nome lá. Vocês vão ouvir falar muito desse nome, porque esse menino promete. Deus quiser. Bom, então, diante de tudo isso, eu quero mais música. Essa que você treinou agora há pouco, o... Vamos ver o se Raul. Vamos ver se ele pegou a música. Vamos ver se o Raul é bom mesmo agora. É o teste. Eu tava te esquecendo e você vem com esse sorriso. Me desmonta inteiro, acabar comigo. Me deixar sem base, sem reação. Acelera o passo do meu coração. Tava andando meio lento, quase parando a qualquer momento. Não quer se entregar mais uma vez. Tava reconstruindo o que você fez. Me avisa quando for aparecer de novo, pra ele se preparar. Ele tá remoendo as pedras da saudade, esperando você voltar, pra te abraçar e te ver sem roupa, pra viver mais uma noite muito louca. Você sabe bem que me tem nas mãos, você manda e desmanda no meu coração, pra te abraçar e te ver sem roupa, pra viver mais uma noite muito louca. Essa obra parada tá em suas mãos. Por favor, me ajude na reconstrução do meu coração. Aí, apaixonado esse menino. Você é apaixonado assim mesmo? Olha, eu costumo dizer que nas composições, assim, a maioria é apaixonada. Então é isso, gente. Olha, depois do intervalo, fica aqui comigo, porque tem o quadro Divertido Como Vai Seu Português, pra gente ver se alguém vai levar uma oncinha, dinheirinho na hora, pra casa, tá bom? Vamos chamar o intervalo, então, com música? Bora!
pra te abraçar e te ver sem roupa, pra viver mais uma noite muito louca. Essa obra parada tá em suas mãos. Por favor, me ajude na reconstrução do meu coração. Aí, sucesso!